Rua Olivença, bairro Planalto, cidade de Arapiraca. Início da tarde desta terça-feira, dia 6 de fevereiro de 2024. Mais um homicídio foi registrado neste exato local. O homem, identificado como Vanderlei da Silva, 41 anos de idade. Segundo as informações que já foram apuradas pela Polícia Militar, inclusive uma viatura da Força-Tarefa do 3º Batalhão já guarda o local do crime, devidamente isolado. Nosso repórter cinematográfico, o Everton Silva, já mostra aqui toda a movimentação. O corpo, infelizmente, do homem de 41 anos caído aqui. As informações dão conta de que ele chegava em casa com a sua esposa por essa rua aqui. Ele entrou aqui na rua, foi até a esquina para fazer a manobra do carro. E a partir de agora você acompanha com exclusividade aqui na TV Ops Canal 10. Observe as imagens das câmeras de vídeo monitoramento da casa da vítima. Outras residências também mostram como tudo aconteceu. Ele chega, faz a manobra e estaciona o carro aqui. Observe na imagem. O Onix branco já vai chegando. Ele passa do carro, o homem desce da sua picape. Dois indivíduos vêm do carro branco, vão observando a cena e logo se aproxima e já disparam contra o Vanderlei, que caiu aqui, infelizmente, já sem vida. Relatos da testemunha ocular, a esposa da vítima, disse que os homens, quando desceram do Onix branco, já foram dizendo: é polícia, parado. Mas em seguida já atiraram. Se identificaram como policiais, logicamente, mas o objetivo da dupla de atiradores era a execução do Vanderlei, de 41 anos. Segundo as informações e as próprias imagens, elas comprovam isso, os homens usavam balaclava, ou seja, com o rosto coberto, uma conotação clara de execução. Agora, quais são as motivações desse homicídio, dessa execução? Ainda não se sabe até o presente momento. Cabe à equipe da Delegacia de Homicídios da cidade de Arapiraca, que é comandada pelo delegado Everton Gonçalves, a investigar mais um crime que é cometido na capital do Agreste Alagoano, em plena luz do dia, sem se importar com as câmeras de vídeo monitoramento, sem se importar com a testemunha, a esposa da vítima que estava do lado dele, e muito menos com os vizinhos ou quem passava no momento aqui nas proximidades de onde o crime foi cometido. Moral da história: como eu já falei, equipe do 3º Batalhão, equipe da Força-Tarefa, fazendo o devido isolamento e a partir de agora aguardando uma equipe da Delegacia de Homicídios que virá ao local para fazer os primeiros levantamentos e, posteriormente, o trabalho da Polícia Científica, trabalho do IC, aqui no local, na cena do crime, para identificar algumas particularidades que só a Polícia Científica tem capacidade para isso e, é lógico, acionando o Instituto Médico Legal, posteriormente, para o recolhimento do corpo. Mais um homicídio. Mais um assassinato com características de execução. E se a gente lembrar, poucos dias atrás, um outro crime com as mesmas características, também em plena luz do dia, aconteceu bem aqui próximo, no bairro Planalto, onde um mecânico foi executado. Será que é o mesmo Onix de cor branca? Na outra oportunidade, três indivíduos, um dirigindo e dois para fazer a execução. Os mesmos modos operantes. Cabe agora à Polícia Judiciária esclarecer, não só esse, mas também o outro, o assassinato do mecânico, que faz cerca de 60 dias. Trabalho policial e, é lógico, a gente com exclusividade, mais uma vez, mostra as imagens das câmeras de vídeo monitoramento que flagraram toda a ação criminosa aqui no bairro Planalto. Com imagens de Everton Silva, reportagem Walter Gomes.